A polícia investiga as causas do rompimento da adutora da SEDAI em Campo Grande, na zona oeste do Rio. Uma criança morreu e 17 pessoas ficaram feridas. 86 famílias estão desalojadas. Nós vamos para lá, ao vivo, falar com a repórter Fernanda Grael. Oi, Fernanda, boa noite. Quando que o conserto deve ficar pronto, hein? Ana Luísa, o conserto ainda está sendo feito bem aqui atrás. A previsão da SEDAI é que o trabalho seja concluído por volta de 2 horas da manhã. Depois desse conserto, o fornecimento de água só vai ser normalizado num prazo de 48 horas. A energia elétrica também foi cortada por medida de segurança. A Light está fazendo os reparos e, neste momento, 100 casas estão sem luz. O rompimento dessa adutora aconteceu no início da manhã. Muitos moradores acordaram com o barulho. O jato d'água de 20 metros de altura destruiu 17 casas. A imagem impressionante foi captada pelo Globocop, minutos depois do rompimento da adutora. E foi mostrada pelos repórteres Vandrei Pereira e Francisco de Assis ao vivo no Bom Dia Rio. Essa casa aqui, veja, o telhado dela foi completamente arrancado, a princípio, por essa força da água, né? E dá pra ver ali a mobília da casa, os móveis. Olha só, olha que coisa impressionante. E depois, mais à frente, toda essa água, segundo informações aqui dos moradores, já arrastou carros e tudo que tinha pela rua aqui, árvores. Outras 200 casas ficaram alagadas. Levei todo mundo para a cozinha, só que a cozinha já não estava dando, eu tive que pegar a geladeira com água no pescoço, botar na área de serviço e botar minha família para flutuar. Os moradores pareciam atravessar um rio. Era a estrada do Mendanha inundada. Os bombeiros resgataram 14 pessoas. Uma menina de 3 anos morreu. 1h20 depois do acidente, a SEDAI fez uma manobra para interromper o abastecimento na região. A pressão da água diminuiu. O jato atingiu casas que ficavam a 50 metros de distância da adutora e a força da água destruiu tudo. Paredes, teto, telhado. Aqui no meio passa uma rua e deste outro lado aqui havia várias casas. Isso aqui é o piso de uma delas. Elas ficaram completamente destruídas. Ali a gente pode ver um carro que foi levado pela água para cima do que sobrou das casas. Dona Sulamita passou a noite na casa da filha e à tarde encontrou a própria casa no chão. Se a senhora estivesse aqui dentro? Eu ia morrer, porque desabou. Desabou. Irenilce estava na casa vizinha com um bebê de apenas 5 meses. Ela entregou a filha para um amigo a tempo de salvá-la. A água me levou até ali, aí depois eu consegui levantar. Mas ele que salvou minha filha. Agradeço ele pro resto da vida. Moradores disseram que já havia vazamentos no local da adutora. Já estava com vazamento, sim, aqui na adutora já há muito tempo. A SEDAI já tinha vindo aqui já e continuou o vazamento. Mas o diretor de produção da SEDAI negou. Disse que o sistema é monitorado 24 horas por computadores que não apontaram nenhuma falha antes do rompimento. Ela não tem histórico de no corpo da adutora ter vazamentos de porte. Pode ter um dispositivo de solda, que você botou um dispositivo hidráulico, que de repente abriu um pedacinho, aí você vai lá fazer uma manutenção. A Polícia Civil investiga o acidente e fez uma perícia no local. Equipes da SEDAI também apuram a causa do rompimento da adutora. No máximo 48 horas a gente já fez a análise do material e sabe o que, que pode ter atacado, contribuído o material. Pode ter ataque de terreno, pode ser corrente de fuga, pode ser intercorrência de alguma forma externa. Isso a gente vai investigar para poder descobrir.